amado, ok? O meu nariz vermelho, ele representa a equipe Hugo Vaz. Hugo Velasco Teams, senhoras e senhores, recebam Gustavo Dias. O meu nariz azul, representando a equipe Tech Team. Senhoras e senhores, recebam Gustavo. E nosso alto central, Gustavo. Thank you.
de final. E o vencedor, Karen Azul. Uma salva de palmas, senhoras e senhores.